E estamos online. Bem, olá de novo, desde a Olá, semana passada. Bem-vindos ao sexto episódio do podcast da Escola de Engenharia no Núcleo da Engenharia. E hoje não vamos falar de engenharia, ou se calhar vamos, mas o tema principal é a moda e já repararam que o género feminino hoje está muito bem representado. Estou aqui sozinho. E como hoje o tema também é moda, eu tentei vestir uma camisola mais bonitinha do que a do costume. Não sei se está aprovado ou não, mas pelo menos tenho uns bonequinhos. Tentar Fecha. esconder o engenheiro que está aqui e ir buscar um pouco mais à moda. Ok, connosco. Então, quem são as nossas convidadas do podcast de hoje? Falando em moda, as nossas cinco alunas da Escola de Engenharia que estão presentes? Sim, cinco. Ok. Portanto, começando pelo primeiro ciclo, pela licenciatura em Design e Marketing de Moda, temos a Mariana Martins e a Margarida Marujo, que são alunas do segundo ano do curso de Design e Marketing de Moda e também fazem parte do AEMOD, a Associação de Estudantes de Moda da Universidade do Minho. No fundo, é um núcleo deste curso, não é? Que foi criado há coisa de 3 ou 4 meses, né? Em Sim, dezembro, se não me engano, em nem dezembro tivemos do ano tempo de nos passado. adaptar. Foi. Pois, nem tiveram. Pois, vocês criaram o núcleo e foi logo aqui esta transição para o digital. Eu acho que vocês estavam à espera do momento certo. E também temos a Diana Viamonte, não, peço desculpa, a Ana Viamonte, a Diana Rodrigues e a Renata, que não está ligada. Ah, está, já conseguiu. E a Renata Chavar, como se diz o seu nome? Kapitanski. Kapitanski, ok. Que são três alunas do mestrado em Design e Comunicação de Moda. Ok. E são responsáveis pela organização do evento de moda anual da Universidade do Minho, o MODA, que mais para a frente vão falar. Ok, começando então pela. Como normalmente eu começo, meninas primeiro, não é? Mas neste caso é difícil. Portanto, Margarida e Mariana, que estão aqui a representar o núcleo, a Associação de Estudantes de Moda da Universidade do Minho, querem falar então um pouco sobre a criação desse núcleo, porque é que o criaram, tendo em conta que é um núcleo muito recente, Não, não queria dizer isto, não é que demoraram tanto, mas porque é que só agora é que ele foi criado, tendo em conta que este curso já tem bastantes anos, não Realmente é um curso recente e é? pequenino, com poucos alunos. Houve uma tentativa de criação de núcleo há alguns anos atrás, mas não conseguiram efetuar. Pronto, aparecemos nós, achámos que realmente fazia muita falta, porque víamos a interatividade dos outros cursos, as atividades que eles criavam eram bastante importantes, feiras de emprego, onde nós nunca participávamos. E pronto, eu tive a ideia de, pronto, fui eu comecei a tentar dinamizar isto, ir com isto para a frente. Depois, ao longo, foi-se juntando muita gente a nós. Eu e a Mariana, inicialmente, começámos por tratar as burocracias e pronto, tivemos bastante aderência e hoje somos um núcleo com cerca de 17 participantes. E está a correr bem, se bem que à altura calhou um bocadinho mal, porque É, nós sim. não tivemos tempo de nos adaptar, ainda não sabemos muito bem como é que funciona este meio, e depois no meio do digital também é complicado. Nós temos tentado dinamizar algumas coisas no Instagram também. Sim, e o vosso núcleo é só da licenciatura de DMM, Design e Marketing de Moda, ou também inclui os outros Sim. para como é que. Não, o núcleo foi criado inicialmente é só para a licenciatura, é a Associação de Estudantes de Design Moda, né? Nós criámos para os 3 anos da licenciatura essencialmente, mas claro que também se houver alguma coisa no mestrado que nós possamos participar, também estaremos sempre disponíveis para eles, tal como hoje temos aqui os dois representados. Mas sim, essencialmente é mais para nos focarmos um bocadinho mais na licenciatura e ajudar os alunos. Ok. Até porque no vosso caso é um ciclo mais curto, porque todos os núcleos da escola, de todos os cursos da Escola de Engenharia, o vosso é o único que é primeiro ciclo. Portanto, vocês estão aqui por 3 anos. Sim, É mais uma razão para se unirem ainda mais e para tentarem fazer as atividades assim de uma forma mais rápida. é. Sim. Porque sim, porque o vosso curso de Design e Marketing de Moda faz parte da Escola de Engenharia, tal como os dois mestrados de moda, que são eu tinha aqui a ponto, o Design e Comunicação de Moda e o Design e Marketing de Produto Têxtil, Vestuário e Acessórios, que é um mestrado que tem o nome mais comprido de todos. Ok, fazem parte do Departamento de Engenharia Têxtil.
Portanto, estavas a falar então desta adaptação ao novo mundo, não é? Esta era digital, mas se calhar para vocês até nem foi complicado. Vocês vêm do lado da moda, do lado da comunicação, até comparado a todas as outras engenharias, se calhar vocês até Não, estão mais à vontade neste meio. Eu já vi que vocês até estão a apostar muito no Instagram do vosso mestrado, do vosso núcleo. E já tem alguns, já fizeram alguns lives. Portanto, este estilo live podcast é muito familiar para vocês, não é? Já tiveram a sim, nós Inês Nogueira, da temos. Mega Eats, a Susana Bittencourt, uma designer. Há planos para levar isto sempre à frente ou foi só durante aquelas semanas? Não, nós estamos a pensar começar a criar uma coisa especial do núcleo, Sim. fazer várias entrevistas com personalidades, pessoas mais conhecidas, menos conhecidas, coisas, conteúdos que possam trazer conhecimento aos alunos de moda e não só, porque nós temos pessoas a falar de tudo um pouco e já temos mais algumas pessoas confirmadas para a frente, que é esperarem para ver. Para ver. Vi que vocês também fizeram uns tutoriais de make-up, não é? Que estavam por E, falar. vamos Tem um pouco a ver com o Osai. na sexta tutorial de maquilhagem com uma menina que é youtuber. Pronto, vamos estar em live com ela. São assim umas pequenas atividades para dinamizar e para trazer um bocadinho de atividade. Ok. Pai, esses tutoriais de maquilhagem iam-me dar jeito se o enterro da gata não tivesse sido cancelado. Portanto, vou disfarçar aqui as olheiras, mas por acaso até me safei. Mas sim, ok. Vi que essa aposta que vocês fazem no digital e usar muito essa linguagem, essa estética dos influencers, do design, né? Portanto, Sim, é, também tivemos faz parte da entrevista vossa com identidade. Ok, e é algo que se calhar nós, mais do lado da engenharia, devíamos aprender convosco, né? Esta questão mais relaxada e da estética, além da funcionalidade das coisas. Né? Nós às vezes pensamos muito na funcionalidade e esquecemos um pouco o design. E daí vocês fazem muita falta cá e é por isso que estão, né? Para lembrar sempre que o ser humano é um bicho que gosta da estética e que gosta de comer com os olhos, né? Que não é só funcionalidade, não somos só uma máquina. Ok, há mais planos para o futuro do núcleo? Já tem aí assim, mais alguma coisa que queiram. Eu sei que se calhar assim. jornadas é muito cedo, não é? Para pensar Pois, nisso. nós antes disto acontecer, nós íamos começar com as jornadas. Nós estávamos já a pensar numa altura para fazer as jornadas, estávamos até a pensar em algumas empresas, mas foi mesmo em cima. Nós estávamos a começar a pensar na iniciativa e pronto, foi aquilo. E agora não sabemos como avançar com isso para a frente, porque nunca fizemos umas jornadas. Mas no início do próximo ano letivo é para avançar com as jornadas para a frente. Ok. Sim, senhor. Pronto. Aproveito para relembrar a quem está na audiência, quem está a ver, que pode deixar comentários, pode ir lançando perguntas aos nossos convidados. Avançando então para o tema seguinte, nós também temos aqui três alunas do mestrado que nos vão falar um pouco sobre o grande evento de moda, não é? Que já vai na quinta edição, o Moda, é o único evento de moda do Estado de Minho. Eu pessoalmente já vi. A terceira e a quarta edição, as duas últimas, pessoalmente, tive o prazer de estar lá. E agora, esta quinta edição, pessoalmente, eu sei que não vou poder estar lá porque vocês vão trazer isto de uma forma diferente, não é? Este evento vai ser digital, mas antes de falar disso, querem explicar em que é que consiste este evento e como é que funciona a dinâmica da organização deste evento? Eu sei que ele não é só organizado, ou melhor, não tem só a participação do mestrado. Mas é uma joint venture, não é? Um conjunto entre a licenciatura em design e marketing de moda e o mestrado em comunicação de moda. O que é que cada um dos cursos contribui para este evento e como é que funciona esta sinergia entre os cursos? Conseguem me explicar isso? Eu posso começar. Há 5 anos atrás, o Moda ele foi idealizado e planeado pelo mestrado de design de comunicação e moda. Então ele é um portal, ele continua sendo mesmo agora sendo digital, né? Então, ele é um portal para tudo que acontece em relação à moda dentro da Universidade do Minho, que englobam o nosso mestrado, né, de design, o outro mestrado de norma, que é de Aquele nome marketing, comprido. isso, e a licenciatura, e mais o doutoramento. O que acontece é que nos últimos 4 anos, né,
quem tem trabalhado na parte de apresentar o que é criado em moda é a licenciatura. Então, ele nesses últimos 4 e agora no 5º ano, ele está a serviço da licenciatura, mas não necessariamente ele seja para a licenciatura, né? Ele é para todos os cursos de design de moda dentro da Alminha. Ok, portanto, pelo que eu tenho visto, DMM é um curso mais para design, não é? Eles criam as peças, tanto de vestuário como de calçado, não é? Criam o conceito, as coleções. Assim, isso. Peço desculpa pela minha terminologia, que não esteja muito à vontade. Eu não vocês estão aqui para me ensinar, então. Eu não conheço a tua, troca. Pronto, é para isso que eu estou aqui, para aprender convosco. Portanto, eles criam as peças, as coleções, ou a coleção, é uma coleção ou são várias coleções que um desfile tem, por exemplo? São várias. São várias? Sim, porque a turma é dividida em grupos, normalmente 5, 6 elementos, dependendo, e depois cada grupo cria a sua marca e cria a sua coleção. Ou seja, normalmente são, no desfile, são expostas cerca de 5 a 6 coleções, dependendo do número de alunos e do número de grupos que existem e estão disponíveis. Ok. Eu sei que tu és um exemplo de um aluno, ou melhor, de uma aluna que já passou, ou que está para passar pelas duas fases, não é? Tu já foste aluna do primeiro ciclo, da licenciatura, e estás agora no mestrado. Portanto, já participaste na edição anterior, ou na outra anterior, não sei qual das duas versões foi. Na terceira edição. Na terceira, ok. Que foi a edição no Campos de Couros. Exatamente. De estás a ver como sim, é? Sim, sim. E a outra a seguir foi no Campos de Azurém. Exato, exatamente. Estão a ver? Como eu estive lá, eu lembro-me bem disso. Portanto, tu passaste pelos dois lados, ou estás a passar pelos dois lados, não é? Mas tu não foste modelo, tu desenhaste as peças? Exatamente. Okay. Eu e o meu grupo, porque todas as coleções são desenhadas em grupo, nós fizemos a nossa coleção e depois demos todo o material para mostrar a organizar, em altura para organizar o desfile. E eu já sabia o que é que quem tinha a minha espera e já estava preparada para organizar o desfile e depois é que mudaram um bocado os planos, não é? E agora estamos todos a organizar uma coisa diferente, estamos todos a organizar um desfile, mas online, através de vídeos. Mas é interessante e dá para ver as duas perspectivas e pensar, eu já estive no lugar dele, eu sei que vocês estão a passar e é muito interessante e estou definitivamente a gostar dos dois lados, tanto gostei de estar a fazer a coleção como agora de organizar todo o evento em si. Ok, mas os alunos que desenham a coleção são já os do terceiro ano? Ou... Exatamente. Ok, portanto sim. A Margarida e a Mariana, só para o ano é que vão começar a desenhar, não é? Sim, okay. É o projeto. É o projeto final, sim. Portanto, isto no fundo é o projeto final de ambos os cursos, não é? Uns contribuem com as coleções. Ok, não com as peças, peço desculpa, coleções, e os outros contribuem, os do mestrado contribuem com a organização, né? Com a logística, com no fundo. Sim, o mestrado ainda tem a dissertação. Claro, né? Claro, sim. Isto é um projeto, assim, um projeto grande, mas claro, não é dissertação. Mas eu acho também interessante, porque assim, ó, a licenciatura, cada grupo tem o seu conceito, né? Esses conceitos são apresentados para o mestrado. Né, para o mestrado de design de comunicação e de moda. E é feita uma releitura desses conceitos, sem perder a essência, sem perder o tema do que está acontecendo, e o design ele faz um outro conceito, né, em cima do que está sendo apresentado. Então, é uma releitura na essência do conceito da licenciatura. Eu acho importante isso dizer, que a gente não pega simplesmente o que acontece na licenciatura e transforma isso num evento. A gente faz uma releitura, né, obedecendo, claro, toda a origem, e transforma isso num evento. Pelo menos foi todos os anos. Esse ano, ele tem um formato diferente. Sim, sim. Que não deixa de ser... Sim, ele continua sendo conceituado de um modo geral. Não, né? Deixa de ter a mesma estrutura, não é? Mesmo sim. Com alguma logística diferente. Mas já vamos aí, já vamos falar aí da questão da transição para digital. Portanto, no fundo, isto é literalmente aprender a meter as mãos na massa. Vocês literalmente estão a trabalhar, não é? Num caso real.
isso é que é importante. Portanto, eu vi, nos dois últimos anos, vi que havia uma logística enorme, desde DJs, luzes, pá, aquilo era espetacular, aquilo vocês conseguiram fazer ali. Portanto, essa logística, esse negociar com os fornecedores, e como é que isso funciona? Isso, há patrocinadores? É tudo do vosso bolso? Como é que isto funciona? Porque... Pois, nós por acaso, quando nós começámos a pegar neste projeto, ainda não se falava de toda esta situação, por isso nós ainda no início ainda começámos a fazer este projeto, a pensar que ia ser o desfile mesmo no local normal com o Passarelo. E estivemos à caça de patrocínios, e porque é um pouco através de patrocínios e falar com fornecedores, tentar encontrar o preço certo. Porque neste momento as professoras dão-nos um orçamento e depois quem dá o dinheiro é sempre a turma da licenciatura. Depois, claro que a turma pode desejar pagar da maneira que quiser, através de rifas, venda de bolos ou até mesmo dividindo. Como também são bastantes alunos, depois o valor também não acresce assim tanto. E depois nós também já trabalhamos com os fornecedores para ter aquele preço e não superar, e quando supera, claro que nós andamos atrás de patrocínios para os conseguirmos. Sim, acredito. Os próprios fornecedores até, lá está, compreendem a situação, não é como isto? Claro. Acredito que, ainda bem que temos essa questão. Portanto, como eu ainda me recordo, penso que o tema de há 2 anos foi o Wastelands, em que tu trabalhaste. Certo? Exatamente, sim. Ficou bem na cabeça por causa daquela estética Mad Max, toda maluca. O do ano passado, não me lembro bem qual foi o tema, mas acho que foi a água. Água. Água, ah. Ok. Não, eu não estou a ler, estou a ficar de morte. Eu sei que esta, agora estou a ler, eu sei que o tema deste ano vai ser o suffocation. Querem falar sobre o conceito, o que é que quer dizer suffocation? Isto até parece que veio de propósito, porque de repente estamos todos focados, literalmente. Eu estou aqui enfiado em casa de quarentena, mas não foi de propósito, não é? Porque... O que é que representa este tema e porque é que... E, aliás, como é que escolhem o tema? Como é que funciona, então, esta... O tema, na realidade, ele foi escolhido pela licenciatura, quer dizer, ela optou pelo tema ar, né? Sim. E, como eu te falei, cada grupo da licenciatura desenvolveu uma coleção. E cada um foi para uma inspiração dentro desse tema ar, né? E o que, na apresentação, tá? no briefing que eles nos passaram, a gente entendeu que muitos deles, desses, acho que são 5 grupos, né, meninas? São 5 grupos. E a gente entendeu que esses 5 grupos falavam muito da destruição, né, do que a gente vem causando. E isso desde a Revolução Industrial, né, que realmente a gente, economicamente, nós tivemos um salto desde a Revolução Industrial e tudo, mas, consequentemente, a poluição atmosférica, a poluição ambiental e a poluição do ecossistema foi muito grande. Né? Então, basicamente, todas as coleções foram trabalhadas nesse modo mais cinzento, mais pesado, mais poluído. E o suffocation surgiu exatamente isso, de uma situação que te traz falta de ar, que te traz peso, que te traz o cinza, que te traz o próprio sufocamento, né? E tudo. Então, ele é contextualizado em cima disso. Claro que os finais, aí no dia 5, vocês verão no YouTube, né? Sim, mas basicamente... O resultado. Então, o primeiro passo, este tema surge então de quem, lá está, de quem desenha, não é? De quem cria as coleções, e não as peças. Portanto, parte da licenciatura, não é? Portanto, a Margarida e a Mariana, imagino que já estejam a pensar qual será o tema do próximo ano, ou ainda não chegaram lá, não é? Mas onde há de partir delas, e depois vocês, no mestrado, trabalham melhor o conceito e tentam entregá-lo ao consumidor final, não é? O público, no fundo, é simular literalmente os vossos postos de trabalho, entre aspas, não é? Quem cria e depois quem vende, sabe? Quem divulga. Agora, passando para as meninas da licenciatura, Margarida e Mariana, o que é que vos levou a querer seguir esta área do design e marketing de moda? Já é algo que vocês sempre gostaram do início?
O que é que vocês pensam ser no futuro com este curso? O que é que vocês querem seguir? Porque não, eu, do pouco que eu conheço de um designer e marketing de moda, eu penso sempre num estilista, mas não é só isto. Imagino que o curso de design e marketing de moda não seja só para ser daqui a desenhar roupa, não é? Ser um estilista. Que vários ramos é que pode fazer alguém que, com a vossa licenciatura? Ou que ramos é que vocês querem seguir? No fundo é, o que é que queres ser quando fores girando? E não digo quando estás em cima dos tacões, mas sim quando acabares o curso daqui a um ano. Pois, é uma incógnita ainda. Eu entrei para aqui porque sempre gostei de moda. É uma realidade desde pequenina que eu pegava nos desenhos, na roupa, desenhava vestidos. Eu até na praia eu começava a desenhar e pronto, foi um sonho de pequenina e concretizei-o. Mas a minha ideia não é ser designer de moda, está um bocadinho longe disso. A minha ideia é mais ir para a área do marketing de moda mesmo, a área de revistas de moda. Qualquer coisa assim, ainda assim, okay. Um bocadinho uma incógnita, mas pronto, a minha ideia até seria tirar um mestrado em marketing, talvez. Eu penso que a ideia da Mariana é um bocadinho parecida à minha. Sim, Mariana, queres falar também de... Posso falar? Sim, a minha ideia é um bocadinho parecida, eu também sempre gostei muito de moda, sempre gostei muito da área das artes e da música. Eu, quando era mais novinha, estudei música e no secundário segui artes, e realmente das opções que haveria de licenciatura, esta foi a única que eu pensei, uau, realmente alguma coisa minimamente interessante, porque todo o resto não tinha interesse. E hoje em dia, depois de passar por esta fase, passar pelo primeiro e quase o segundo ano inteiro, já... Também já penso mais em seguir mais para a área do marketing, do design industrial de moda que eles nos tentam mandar, mas mais uma parte ou mais artística ou do marketing. Portanto, o resto não é muito comigo. Sim, a questão de vocês estarem dentro de uma escola de engenharia e num departamento de engenharia têxtil tem também aquele lado mais da têxtil, não é? Do industrial, dos materiais, o que não é mau. Pelo contrário, o que é muito bom um designer ter todos esse know-how, que muitos designers, não é? O lado mais industrial, do fabrico, basta, eu estou para aqui a falar, mas não tirei o vosso curso, não sei muito bem. É, o lado mais engenheiro, digamos. Não é? Portanto, vocês estão munidos com dois perfis que se complementam, não é? E quando partirem para o lado do marketing ou do design, vão ter alguns conhecimentos que alguns designers não têm. Isso é uma vantagem? Sentem essa vantagem? Eu penso que tem lados negativos e positivos. Eu acho que é muito abrangente, pelo menos pela experiência que eu estou a ter, e não se foca só numa coisa pequenina, tanto que nós não temos assim tantas cadeiras de marketing, e é marketing de moda. Também não, só agora no fim do segundo ano é que nós estamos a começar a desenhar realmente roupa, e eu acho que isso em parte introduz muito tarde. Eu estava à espera de ter mais contacto com a moda no primeiro ano. Okay. Não sei se a Ana, que teve também na licenciatura, também sentiu isso. Mas já sinto um bocadinho. Por exemplo, eu sei que há outros cursos de moda que é mesmo design de moda, e para sair lá a ser mesmo um designer, e eles trabalham muito para aquilo. Nós não, temos uma vertente um bocadinho mais abrangente. Eu posso sair daqui a ser, sei lá, tirar até um mestrado em engenharia e ser... engenheira de têxtil, qualquer coisa de género, acho que tem muito mais abrangência. Pronto, depois podemos ir para a área do marketing, que outras pessoas não têm tanto essa vertência. As máquinas, sim, acredito que nós tenhamos muito mais conhecimento acerca disso do que outros cursos de moda, o que também é importante porque nós metemos as mãos na massa e vemos como realmente funciona. E acho que é importante uma pessoa aprender a fazer, mesmo à mão, antes de saber desenhar ou qualquer outra coisa. Acho que é importante. Ok, sim. Imagino que a Mariana e a Ana, que passaram, uma que está a passar, outra que já passou por este curso, também sintam um pouco mesmo, não é? Essa... E acredito que a Ana também quis seguir a questão do marketing, não é? Tendo em conta o mestrado em que estás agora. Portanto... Sim, eu senti que me faltava mais a parte da comunicação, de comunicar as coisas. As coleções, não é? Ser designer e poder comunicá-las.
E também em termos agora do online, das redes sociais e tudo, era algo que me fascinava muito. Mas eu percebi aquilo que a Margarida estava a dizer e eu se calhar quando estava pensava muito isso, mas depois acabei, olhei de outra forma, porque também vejo outros cursos e mesmo já estive a trabalhar na área, estou, e eu penso sempre que é um pouco a diferença entre um estilista e um designer, porque é muito mais completo. E eu digo que nós sabemos desde tudo, desde as ovelhinhas ao final, ao que acontece à roupa depois de ser usada, nós fazemos uma análise mesmo completa e no início, sim, não temos muito mais desenhar a roupa, mas temos também a parte da criatividade, que eu acho que faz todo sentido, e dos objetos vestíveis. E eu acho que é um curso bastante completo, mas dou bastante. E esta parte da comunicação só ajuda e acho que é uma mais-valia ao curso, sim. Okay. Mesmo a Diana, por exemplo, que vem de outro curso, de outra universidade de moda, que é designer de moda, e agora está também a adicionar a vertente de comunicação. Pois é, a Diana que tem estado mais caladinha, queres então dizer de onde vieste, porque de que universidade vieste e o que é que te trouxe então a escolher este mestrado? Sim, a minha formação académica. A minha formação académica é design moda na Universidade da Beira Interior. Talvez, se calhar, aqui temos assim, semelhanças com este curso não minho, porque também partimos do princípio até ao fim do uso da roupa. Só que aqui elas, se calhar, tocam mais a vertente do marketing e do conhecimento em máquinas, e nós é mais na confecção e na produção do que é mais virado à indústria, como elas referiram, mas ao mesmo tempo também temos o ramo da comunicação, que foi aquele bichinho que me fez suportar um mestrado e seguir esta área, porque também comecei pela moda porque achei que era o caminho mais viável, porque sempre quis envergar nesta parte da comunicação entre revistas, agências de moda. Portanto, acho que foi aqui o caminho que eu achei mais conveniente seguir entre design moda e agora comunicação. Ok, já vi que vocês são todos muito virados para o marketing e por isso é que estão a tentar vender o evento também, não é? Mas Diana, tu vieste, mas tu já eras daqui da zona, porquê o Minho? Porquê o Guimarães? Não tinhas curso no outro lado? O que é que te levou a escolher o Minho já agora, este mestrado? Sim, acho que primeiro foi uma indicação do professor, porque na altura de escolher ele indicou e acho que também era o que eu procurava. E também, sinceramente, não vi um curso assim no outro lado, portanto acho que foi uma boa escolha. Ok, mas tu és do Norte? Sim, Bragança. Ai, Bragança, ok. Não estás muito longe. Ok. Pronto. Avançando então para a questão, voltando à questão do evento, o Moda. Portanto, normalmente este evento é físico, não é? É feito no local. Vai variando de sítio para sítio. Já foi na Plataforma das Artes, já foi no Instituto de Design, já foi no Campos das Areias. Este ano, não sei onde seria, se fosse no local. Já tinham um local escolhido? Mais ou menos. Sim, okay. Tínhamos várias em mim. Ok, ainda não estava fechado, então guardem, pode ficar para lá. Mas, devido a esta pandemia, a este confinamento, tiveram que decidir a tomar alguma medida, que seria ou cancelar o evento, ou então transformá-lo para o mundo virtual, para o mundo digital. Portanto, como é que funcionou este processo? Como é que vai funcionar o evento, que vai ser já agora... No dia 5, no dia, vai ser na próxima semana, no dia 5 de julho. Agora convidamos toda a gente a ver que vai ser a que horas e onde é que podemos ver o evento, como é que o podemos ver, como é que podemos experienciá-lo. Então, eu acho que como em tudo tivemos que nos adaptar às circunstâncias, porque acho que o cancelamento nunca foi uma hipótese que ficou em cima da mesa, porque somos do ramo da comunicação e se não fôssemos nós a dar a volta, quem é que ia dar? E acho que as redes sociais são um ponto muito, muito crucial nesta parte da divulgação, portanto nada melhor do que divulgar o evento e fazê-lo através das redes sociais, neste caso a plataforma YouTube, que é a plataforma que toda a gente conhece, é acessível a toda a gente. O Moda vai funcionar como se fosse um evento físico, mas agora no digital. Vai ser como se fosse, digamos, a apresentação daquilo que a licenciatura teve
esteve a trabalhar até agora, não podemos estar a divulgar muito, que é para manter isso, aqui o bichinho surpresa. Isto com o seu tempo vão saber a hora e como lá chegar. Por enquanto podem acompanhar-nos no Instagram e no Facebook. Também temos TikTok. Pois eu achei estranho, porque não apostar é 100% no TikTok e fazer como TikTok. Eu acho que sim, que é também um evento divertido e queremos também abranger o maior número de pessoas e por isso também atingir grande público-alvo. Sim, tanto dos mais novos ou mais velhos, de profissionais a familiares, toda a gente está convidado e está. Ok, e vai ser pronto. No dia 5, a que horas já agora? Desculpa, não apanhei. Vai? Ou não vai passar? Eu não vai sei ser... se posso divulgar as horas. Ah, ok, é que eu gostava de ver. Ok, ainda não há horas, ok. Então tem que ficar. Sim, vai ser em meia. Eu vou poder acompanhar. Vai ser num momento específico, a hora específica, eu vou ver aquilo. A partir das 19h30. Ok, pronto. Mas assim, Diogo, tu sabe que eu vim da área de comunicação e toda a minha formação é bem diferente do que das meninas, né? Até porque no Brasil não existe a licenciatura, é só para quem quer ser professor, né? Então tu já vai para o bacharelado, tu já trabalha 5 anos dentro da área que tu escolheu. Então eu vim da área de comunicação, quando eu cheguei aqui o que para as meninas é muito novo dentro da área de comunicação, eu já trabalhava dentro disso. E, assim, apesar da Umoda hoje estar sendo digital e continuar sendo Umoda, isso é um processo que vários estilistas, vários criadores já têm feito mão disso, porque também é um processo sustentável. Né? E antigamente não, de uns anos para cá também se discute essa coisa de fazer moda, sei lá, a cada 3 meses mudar alguma coisa. Já tem um movimento também de a moda aparecer a cada 6 meses, voltar aquela das estações, né? Verão, primavera, verão, outono, inverno e tudo. E muitos, assim, isso tu vê alguns estilistas mais top, assim, criadores mais tops, que há 3, 4 anos atrás já faziam seus desfiles pelas plataformas digitais, né? Porque já pensando nessa coisa da sustentabilidade, já pensando no, na poluição, já pensando em, nos recursos, né? Sim. Então, é isso. E eu acho que vale a falar também que é uma... Porque se vocês forem acompanhar na mídia, já vem saindo algumas coisas e se fala em desfile, né? Na realidade, eu não posso dizer o que, que é, mas é uma releitura, tá? É uma forma diferente de a gente mostrar o que cada grupo da licenciatura fez com o que foi possível fazer até o momento, que ora não tinha mão de obra para terminar, e ora não tinha onde comprar os insumos. Então, o trabalho ficou muito mais bonito e muito mais, chega a ser poético, porque a gente teve que trabalhar com o que tinha. Então, o exercício da criatividade para nós, alunas do mestrado, foi muito grande, né? Porque é tirar da onde não tem. Sim, é puxar ainda mais pela criatividade, não é? Isso. Por acaso, e essa questão da transformação, não é? De haver outros exemplos que já apostam nisto, nesta transformação digital, neste meio virtuais e digitais. Por acaso, era essa a minha próxima pergunta, que é: como é que vocês acham que esta transformação digital, como é que este mundo virtual novo, estas novas formas de comunicar e de expressar digitalmente, como é que acham que isto vai afetar, ou se já está a afetar, o futuro do mundo da moda? Como, por exemplo, já podemos ter alguns exemplos. O mais simples, não é? Será isto: ver um desfile em qualquer device, não é? Posso ver no YouTube um desfile que está acontecendo do outro lado, mas levar isto mais ao extremo, por exemplo, realidade aumentada, eu poder estar com os óculos 3D e ver em mim próprio a roupa que vocês desenharam, não é? Como é que o futuro vai influenciar esta questão da moda? Como é que, de apresentar a moda aos clientes? Vocês já têm alguma percepção disto, ou já viram exemplos lá fora que se podia começar a implementar aqui? E esta pergunta é para todas, não é só para o pessoal do mestrado ou do licenciatura, não é? Vocês são todas da área. Portanto,
como é que isto pode... Para que lado é que isto vai caminhar? Você já tem alguma... É que é difícil também fazer uma projeção, né? Claro, porque... claro. Hoje todo mundo... aqui estamos mais a imaginar, não é? Porque hoje todo mundo trabalha, no pós-pandemia, né? E a gente está esquecendo de trabalhar na pandemia. Né? O que está acontecendo hoje? Porque depois a gente não sabe o que vai fazer. Eu acho assim, ó, que isso foi um movimento, filosoficamente falando, de parada mesmo, né? De rever processos mesmo. Né? Porque realmente a gente só tirava. Né? Então eu acho que a moda é uma indústria que a gente sabe que é das mais poluentes que existe, então ela vai ter que se ressignificar. Agora, como os criadores, eu não sou criadora, eu não sou designer, eu sou da área de comunicação, como os designers e os criadores vão se utilizar de materiais e tudo, aí as gurias são as meninas, né? Gurias é lá no Brasil que falam. Podem dizer melhor, né? Sim, eu acho que os designers, tal como outras profissões, se adaptam à tecnologia, e que é uma coisa atual. Não deixa de existir o toque, porque as pessoas, quando compram ou quando gostam de alguma coisa, também gostam de sentir o toque, a textura, gostam de ver, gostam de experimentar. Eu acho que isso nunca vai deixar de existir, essa presença, mas sei que existe a tecnologia de um espelho já mostrar as roupas que existem nos catálogos e as pessoas conseguirem experimentar sem experimentar, ou seja, ver como ficam sem vestir a roupa, mas eu acho que, por exemplo, essa tecnologia existe dentro de um provador ou dentro da loja, as pessoas vão ter que entrar na mesma para ver. Ainda que haja aquela preguiça de experimentar, conseguem ver como fica, mas é presencial. Portanto, eu acho que esta presença física nunca vai deixar de existir, ou pode reduzir, claro, é óbvio, com esta pandemia as coisas vão ter outras regras, mas eu acho que a presença e o toque, o físico, vai continuar, ainda que com algumas restrições. Sim, nós temos casos muito... Desculpa. Sim. Força, Hernan. Tá. Nós temos casos bem, muito interessantes, né, de lojas que se formaram dentro da plataforma digital, que só fazia vendas pelo e-commerce, né, e ela cresceu tanto e abrangeu tanta, assim, tanta gente. Eu estou falando em termos de Brasil, que se tu pensar é um continente, né? Então, ela teve que, em algumas capitais, ter algumas lojas conceito. Então, as pessoas iam nas lojas, olhavam as roupas, sentiam os tecidos, mas na hora de comprar, elas compravam através do e-commerce. Então, o core não mudou, entendeu? O negócio deles é ainda digital, mas a loja física se fez necessária, porque as pessoas queriam realmente sentir, né, e ver o que estavam comprando. Então, tem isso também, daquelas que foram criadas no digital e tiveram que ir para o físico. Agora, eu não vejo alguma coisa que é criada no físico e não vá para o digital. Eu acho que é uma mão que não tem volta. Né? É um vai e vem. Até porque tem uma nova geração chegando aí que já nasceu com o mouse na mão, entendeu? E com o smartphone. Quer dizer, já somos meio ciborgues, né? A gente já tem uma extensão do braço, que é o smartphone. Então, eu acredito que a internet tem muita coisa ruim, mas também tem muita coisa boa. Né? Sim. Por acaso, era esse exemplo que eu ia dar, que é a questão das lojas, o híbrido, não é? Lojas que vendem roupa físicas, portanto, a moda vai ser sempre vender a experiência, não é? Tem que sentir o toque da camisola, do material, mas depois a compra que é feita na loja, mas online, não levo comigo a site. Não é? Ok. Não sei se as outras meninas querem falar um pouco sobre esta questão das novas formas de vender, entre aspas, moda, de publicitar a moda. Eu acho que isto, pronto, a indústria da moda foi uma das mais atingidas com isto, porque a roupa não é uma primeira necessidade. Acredito que muitas indústrias estejam a ser prejudicadas, mas também acho que as pessoas vão começar a ver uma nova forma de comprar roupa. Não, por exemplo, eu falo por mim que eu quase nunca compro online. Eu prefiro ir à loja física, experimentar, ver, até porque depois não fica bem, depois tenho que trocar,
Pronto. E dei por mim agora na quarentena a fazer uma compra online. Acho que as pessoas vão começar a ver os benefícios disso. A facilidade, a disponibilidade de artigos ser muito maior. Elas depois também podem trocar, não é? Eu posso receber a encomenda em casa e trocar se quiser, e acho que as pessoas vão começar a ver os benefícios disso. E acho que vai realmente haver aqui uma revolução e que as pessoas vão começar a adotar muito mais as compras online e a perceber que, pronto, realmente as lojas físicas são importantes e ninguém vai dispensar isso. Sentir o toque é completamente diferente, como elas estavam a dizer, mas eu acho que sim, vai haver aqui uma reviravolta. Okay. E as pessoas vão começar a perceber-se. As pessoas começam a perder o medo do que está por trás do ecrã, não é? Começam a ganhar a confiança nas marcas, uhum, e a perceber que o online é tão seguro como o físico. Eu estava a ver se encontrava aqui algumas perguntas que o pessoal vai deixando aqui nos comentários. Já temos aqui alguns. Ana Carvalho pergunta, deixa um desafio de criarem uma t-shirt da Escola de Engenharia, versão feminina e masculina ou unissex. Já pensaram alguma vez? Eu realmente vejo para aí os casacos de cursos e as camisolas de curso, cada curso cria o seu, mas realmente não existe um casaco ou uma camisola da Escola de Engenharia, e tendo em conta que nós temos um curso de moda, não é? Fica aqui este desafio. Vocês conseguiriam fazer isto? Pronto, começaria. Como é que representariam uma t-shirt de uma escola que tem 14 engenharias diferentes e um curso de moda? É difícil. É uma ideia interessante e a ponderar. Nós já tínhamos pensado em começar a fazer merchandising também, mas lá está, com isto tudo atrasou. Nós íamos começar a propor algumas sweats e assim, pronto, de moda, não é? Sim. Não pensámos nesta ideia, mas realmente temos que pensar nisso. Trazer a estética, trazer a moda para... Portanto, fica aí o desafio lançado pela Ana. E é uma tendência, né? A moda ser híbrida, né? Ser unissex, não tem mais uma coisa só para homem, só para mulher, né? Pois, também. E é muito interessante. E daí... Mas isso... Ok, eu, quando estamos a falar de unissex, estou a falar em desenhos, em cores, mas na forma não podemos fugir disso, pois não. Por exemplo, quando eu desenho uma t-shirt... Podemos ter uma t-shirt unissex. Mas não vai assentar tão bem, imagino eu, que eu falo... Portanto, nós aí não podemos fugir. Aí quem entende de modelagem pode fazer isso, falar. Eu acho que na roupa unissex a aposta é em linhas retas, que é o comum em homem e mulher. Sim. E que pode assentar bem nos dois. É não focar na silhueta da mulher nem muito largo do homem. É misturar aqui um bocadinho os dois, é apostar em minimalismo, linhas retas, não intermédio. Mas a própria calça boy, né? A calça boy, ela veio de uma ideia de tu pegar a calça do teu namorado. Ou do homem, né? Alguma coisa e tu usar. E aí tu não tava muito preocupada com se ela ficava grande ou não, era para criar um estilo. E dali se criou uma tendência. Pois, as tendências surgem de... desse tipo de coisas, não é? De apropriação de outros estilos. Ok, vou continuar aqui a ler os... Portanto, e a Joana deixa aqui duas perguntas. E eu vou ler. Diz ela, a primeira, sabendo que temos alunos do secundário a ouvir ou que venham a ouvir este podcast, mas há futuros alunos que possam estar interessados em seguir esta área, o que é que marca a diferença do curso de DMM face aos outros cursos de moda? E isto é mais para a Mariana e para a Margarida. E para a Ana, que fez este curso. O que é que vocês acham que marca a diferença? É assim, eu acho que podemos falar um bocadinho do curso da nossa licenciatura no Minho e depois pode também, se calhar, falar aqui, Ana, do curso na UBI. Para termos um bocadinho as duas. Temos aqui um grau de comparação. E também falámos do curso, mas também a vida académica não é só o curso, é toda a comunidade, não é? Sim. Portanto, falar da escola e da universidade em si, não é? Tem, e da cidade. Não sei como é. Portanto, como é que funciona a vida académica noutros sítios. Tenho um bocadinho mais de convivência com a UBI, porque eu sou da Guarda, então sei como é que funciona ali na Covilhã, mais ou menos. E sinceramente não trocaria Guimarães pela Covilhã. Acho que o espírito académico é espetacular, acho que há uma mais-valia. Eu estou genuinamente, independentemente do curso, estou mesmo genuinamente a gostar de estudar nesta universidade. Acho que as pessoas do Norte é uma coisa, pronto, são convidativas, fazem-se amizades fáceis, tanto que eu estou a pensar depois progredir para Braga, talvez no mestrado, continuar no Minho,
O curso é bastante diversificado, como já disse, acho que é um, para quem está a pensar seguir moda, é uma mais-valia a pensar, para quem não quer especializar-se, pronto, muito em designer de moda e ter um bocadinho mais de noção do geral, acho que é um curso a apostar. Agora, quem quer ir mesmo com aquela ideia de eu quero ser designer, quero criar uma marca, acho que não é o curso certo, muito sinceramente. Acho que mais Lisboa, talvez a UBI. Para quem quer mesmo, pronto, eu quero desenhar, quero criar uma marca, quero, pronto, não é que o nosso curso não dê isso, claro que dá, mas tem muito mais abrangência, é um bocadinho diferente. É mais transversal. Sim. Olha que eu não sei, eu não concordo muito com isso. Eu também não. Ok, é bom, é bom, é bom ter os dois lados. Sim, é divisão, não é? Okay. Eu acho que depois de até ter colegas que até decidiram ir para Lisboa para mestrado de design de moda, ou seja, não é mesmo, é um pouco a continuação do curso de design de moda, eu acho que o nosso curso tanto dá para pessoas que querem entrar na indústria, que acho que é uma mais-valia, porque temos conhecimento de tudo, temos conhecimento do design das roupas, temos o conhecimento do design dos padrões, do material, ou seja, porque um designer, para fazer uma peça, precisa de saber mandar, entre aspas, a fábrica fazer o que ele quer e saber poder explicar o que é que quer. Eu acho que isso é uma das grandes mais-valias do nosso curso, que eu acho que outros cursos podem não ter tanto essa vertente, porque lá está, não tem a parte da engenharia de texto. Eu acho que é muito importante que nós sabemos dizer exatamente aquilo que nós queremos. E também, lá está, para uma pessoa que quer criar a sua marca, acho que ainda mais importante é saber todas estas vertentes, porque, na verdade, a pessoa está dependente de si, não é? Se for uma pessoa a começar por baixo, não é? Sem conhecimentos, sem nada, precisa ter estes conhecimentos mais da parte textil e não só do desenho das roupas e a parte do marketing, que acho que é uma vertente ainda mais importante de uma pessoa que quer começar a sua própria marca. E até acho que, neste caso, até o mestrado que nós estamos a fazer de comunicação também ajuda um pouco isso, que é, ok, sabes fazer uma coleção, mas agora tens que saber comunicar. Porque uma coleção sem ser comunicada não sai, não é? Não vende. Não sei se a Mariana está a dizer que também não concordava, não sei se ela tem uma opinião que eu. Eu acho que o nosso curso é muito abrangente e o que me fez escolhê-lo foi a parte do marketing, porque nenhum se oferece, ou pelo menos não anuncia essa parte, e pronto, talvez eu seja um bocadinho imparcial aqui, porque realmente é uma coisa que tenho de interesse, mas eu acho que realmente é uma coisa muito importante, não só para alguém a seguir essa parte, mas como uma pessoa queira criar uma marca, assim como estavas a dizer, não é? Ela tem que saber comunicar e ela tem que saber vender, porque no início vai ser só ela. É muito difícil começar a criar uma marca e não vais ter ninguém ao teu lado, basicamente. Se calhar uma outra pessoa que se juntem a ti, que tenha o mesmo interesse, mas vais ser basicamente tu. Portanto, ter esse conhecimento, conseguir comunicar a tua marca, conseguir comunicar o que é que tu estás, o que é que tu tens diferente dos outros, o que é que realmente faz de ti válido e que vale a pena comprar o teu, acho que é uma mais-valia que mais nenhum dos outros cursos oferece. Nem digo, não concordo tanto a parte dos materiais, se calhar, apesar de claro que faz falta, mas realmente acho que sem comunicação nada se vende e nada chega lá fora. Sim, okay. Eu escutando vocês falando e tudo, o que eu vejo é assim, ó, a Margarida me parece uma pessoa mais de inspiração, né, mais de criação, mais a criatividade mesmo. Né? E o que acontece é que no design e marketing moda da Alminho, eu acho que ele tem muita parte operacional, né, de como tu fazer, dos insumos que tu vai utilizar, linhas, máquinas e tudo, principalmente porque a gente vive num local onde a indústria têxtil é muito grande, né, e tudo. Então, eu entendo essa, eu vou usar a palavra, eu entendo essa frustração entre a Margarida, mas entendo também o que as outras meninas falam, entendeu?
Então, assim, para quem está focado em moda, em criação de moda, eu acho que não é. Agora, em quem está focado em criação de marca, aí eu acho que sim, eu acho que não vale. Não só, Renata, porque o curso também tem muita parte da criação. Uma coisa em termos da organização de curriculados do curso, cada semestre tem uma cadeira prática em grupo, mas além de todos os trabalhos individuais de criação de coleções e tudo que é o desenho de peças, há sempre um projeto que é para dar asas à criatividade. E pronto, as minhas colegas sabem, não é? Porque elas estão nesse momento a fazê-lo, mas além de todas as cadeiras que nós temos, a parte, que é que nós estamos a falar da parte mais de marketing e do têxtil, também há a aplicação dessas, de todo esse conhecimento na parte da criatividade. Acho que não é uma parte que falha, não é? Nós estamos aqui a falar desta parte, tudo bem, é um curso bastante teórico, mas também há a parte da criatividade, e até no terceiro ano é o ano mais criativo, e o ano que são, vocês vão gostar, porque vão dar mesmo asas à criatividade e vocês vão pegar e vão fazer várias coleções e tudo, vai ser muito interessante. Mas também não acho, percebes, não acho justo estar a dizer, porque eu sei, passei, e as minhas colegas vão passar para o ano e vão ver que vou mesmo estar na parte de fazer e desenhar. É, mas eu acho que tem a ver muito com a expectativa. Eu não sei qual é o currículo que tem, as cadeiras que tem, mas eu não sei se você, se na UMINH, e aí eu acho que é uma maneira também de a gente explicar para as pessoas que estão ouvindo, né, já que vocês foram estudantes de licenciatura e tudo, é se tem, se a gente tem trabalhos, cadeiras que trabalham sobre história da moda, sobre semiótica, sobre toda a moda, como é que ela aconteceu em cada pós-guerra, como é que ela se reinventou, né, a parte mais histórica. Isso eu acho que é um fator predominante para quem quer fazer moda, E entendeu? temos, Porque sim, essas unidades curriculares estão presentes. Sei que temos pelo menos duas cadeiras de história da moda. O nome da cadeira não é história da moda, mas está presente a história da moda. Temos também cadeiras de estética, cadeiras de semiótica. Ou seja, há essa parte da criatividade e de estudar tanto o design geral, um pouco da história do design geral, mas também a parte da história do design de moda. Também um pouco do estilismo e das marcas, isso também está presente. ok, lá está, isto como é tão transversal. Sim. Margarida, ainda tens mais um ano para ver se Sim. realmente mudar as expectativas. Acho que o terceiro ano é o mais empolgante. Sim, Sim, é verdade. e já agora, Diana, tu notas também esta, que vens do outro lado, né? Notas esta transversalidade? Qual é que é? Claro, não fizeste o curso aqui, portanto não conheces em primeira mão, mas a percepção que tens, achas que é bastante diferente do teu, ou são muito parecidos? A licenciatura aqui no MIM com a que tu tiraste Eu na U. não diria que são muito diferentes, mas eu acho que aqui o fator que diferencia mais é que no MINHO, o curso é muito teórico e na UBI o curso é muito prático. Nós desde o primeiro ano começamos a desenhar e confeccionar coleções, enquanto elas aprendem do início do fio, como a Ana estava a dizer, da ovelha até ao fim da roupa, nós aprendemos desde a modelagem, que é o primeiro passo da construção de roupa, até ao fim. Nós aprendemos a costurar, quem não sabe, não é? Temos. Sim. Eu acho que é uma mais-valia, como ela estava a dizer, para quem quer seguir mesmo esta área do design, de ser designer de moda ou outra vertente qualquer, porque eu também lá estudei e não segui ser designer de moda. Eu acho que sim, que nós aprendemos desde o primeiro ano a pôr as mãos na massa. É chegar e confeccionar e fazer e chegamos, enquanto elas se calhar estão até ao terceiro ano para, com este bichinho de pôr a criatividade em prática, e é o terceiro ano mais divertido e mais criativo, nós começamos com isso desde o primeiro porque é o intuito do curso. No entanto, a parte da engenharia também está presente, porque a maior parte dos meus professores são engenheiros têxteis, portanto, esta parte de conhecer as máquinas, de conhecer os materiais, de conhecer o fazer, também está muito presente. No entanto, é uma parte mais reduzida da teoria,
não deixa de ser importante, claro, mas acho que a prática aqui é o diferencial. Ok. E vamos ver esta explosão de criatividade do terceiro ano para a semana, não é? No evento do modo. Exatamente. E não só, e do mestrado. Sim, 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 também. Sim, sim, okay. Do terceiro ano da licenciatura e do segundo do mestrado. Okay. Primeiro, ok, está bem, pois, que o segundo é tarde. Eu acho que a pandemia veio para nos mostrar exatamente o que, que é design de comunicação de moda. Porque eu entendo que o design, na realidade, é um desenho, né? Uma nova forma de tu criar ou de tu fazer de uma coisa que já existe, dar um outro significado, né? Então, a gente está saindo do que é o normativo para alguma coisa completamente diferente. A gente está comunicando a moda de um jeito diferente. Então, eu acho que para os alunos também do mestrado foi uma prática extremamente positiva, eu acho. Ok. Entretanto, eu aqui mais uma pergunta, deixem-me só ver. Eu estou aqui. Ah, se vocês têm percepção, o que é que o mercado está neste momento a procurar mais? Quais são as ofertas de emprego mais recorrentes nesta área da moda e do têxtil? Eu sei que tu, Ana, falaste que já trabalhaste na área, não é? Antes de ir para o mestrado. Vocês têm noção do que é que. Quais são as áreas com mais saída, salvo seja nestas áreas? É assim, eu acho que é um pouco de tudo, porque também, mais até a licenciatura, tem vários tipos, como a Margarida tinha dito, há vários tipos de trabalhos que podemos fazer. Assim, eu não sei os dados agora, não é? Mas os dados do ano passado era cerca de mais de metade, ou seja, 93% ou 97%, já não me lembro, das pessoas que saíram do curso tinham um emprego na área, o que é muito bom. E eu posso dizer que na minha turma é verdade, aconteceu. E normalmente os empregos que estão mais à procura é designer de moda, temos de desenhar coleções e fazer fichas técnicas, mas depois também temos designer de padrões, também há bastante procura. Acho que é um pouco de tudo na área, e pelo menos neste momento ainda há bastante procura. Claro, pronto. Com toda esta situação que desceu um pouco. Sim, mas é mais incerto, não é? Sim, é mais incerto, mas que a maior parte das empresas ainda na procura, e se for ali, tem algumas vagas. E acho que sim. Ok, não sei se mais alguma quer falar sobre esta questão das procura. Não. Não, ok, nós ainda não podemos falar muito disso. Pois, porque ainda vocês não vão ler o meio do percurso. Sim. E, embora já saibam o que querem ser quando forem grandes. Ok, falámos de moda, de roupa, mas lá está esta questão. Moda, eu quando penso em moda, não é? Quando penso num curso de moda, penso sempre em t-shirts, calças, não é? Ah, mas a moda não é só estas duas peças de roupa, não é? Também tem outro tipo de vestuário, tem o calçado. Tem os wearables, os acessórios e até para além do humano, imagino eu, não é? Moda aplicada a outros produtos que não o ser humano. Estofos de um carro, não é? Passa também, não é? Também tem a sua componente de moda, não é? Todo tipo de moda noutros materiais. E eu, como sou um futurista, e estou sempre à espera do que o futuro nos reserva, e fiquei completamente desapontado quando vi o filme Regresso ao Futuro, em que em 2015... O Marty McFly tinha umas sapatilhas de mãe que apertavam sozinhas. E agora pergunto-me a vocês assim, onde é que estão as minhas sapatilhas que apertam sozinhas, que é chato para caraças apertar as sapatilhas todas as manhãs. E 2005 já foi há 5 anos atrás. Portanto, vocês já deviam ter isso pronto para me entregar. E o que é que quer dizer com isto? E, tendo em conta que estamos numa escola de engenharia, podemos aliar a inovação à moda. Esta questão das novas tecnologias aplicadas à roupa, não só à roupa, mas ao calçado e aos acessórios, aos wearables, vocês veem algum futuro nisto ou é só uma modinha que de vez em quando aparece, de vez em quando e que desaparece, por exemplo, sapatilhas a apertar sozinhas, e até ir mais longe, por exemplo, os nanomateriais, e aí já estamos aí, por exemplo, aquela capa invisível do Harry Potter, né? Até que ponto é que podemos, ou até o quão longe estamos de começar a usar nanomateriais nas nossas roupas para atingir novas funcionalidades, como por exemplo
o facto de um soldado mudar a camuflagem conforme o seu ambiente, ou a minha roupa de repente transformar-se em hidrofóbica ao carregar num botão ou ao fazer um gesto. Estamos muito longe disso ainda? Ou isso ainda é muito ficção científica? Esse tipo de coisas, aplicar as tecnologias a... Eu sei que, por exemplo, já temos fatos, coletes de bombeiros que já conseguem ter percepção térmica, não é? Já conseguem ler os sinais vitais de quem está a usá-lo, não é? Vocês gostam desse lado mais tecnológico e mais funcional da moda também? E qual é a vossa opinião sobre isso? E claro, sobre as sapatilhas que apertam sozinho o Martin McFly. Eu acho que assim, ó, foi aquilo que nós estávamos conversando antes de começar o programa, rapidinho, que eu falava da engenharia tá muito ligada à moda, né? Eu acho que sim, que deveria, né? Porque a gente pode até criar um estilo, criar um design e tudo, mas a gente precisa da engenharia, da inovação, para saber se aquilo é possível ou não. A gente tem também hoje já tecidos, né? A gente começou a fazer há muito tempo atrás tecidos de garrafa PET. No início, eles absorviam o teu cheiro e era desconfortável. Hoje em dia, a garrafa PET já é usada em várias outras coisas, né? E ele é um tecido... É um não tecido, né? Assim como é feito tecidos do cânhamo também, né? Então, assim, de uma planta, as pessoas também estão fazendo tecidos nisso. Então, eu acho que a inovação está sempre ligada à moda. E moda é um comportamento, né? Então, ela reflete o que está acontecendo no mundo. Então, às vezes vem, em termos de moda, às vezes tem o que é a mania. Então, vamos supor, sei lá, passa rápido, entendeu? A mania é o que é a tendência rapidinha. Aí depois nós temos aquilo que vira tendência em moda e aquilo que vira uma super tendência que vai continuando na moda. Só que para que ela continue, porque para ela tenha uma releitura e seja algo novo, eu acho que sim, que a gente tem que estar ligado às inovações, e quem nos dá isso é a parte técnica, né? São os engenheiros, são os... as pessoas que entendem de ergonometria, enfim. Ok. Mais alguma de vocês? Querem? Não? Falar um bocadinho. Sim. Obviamente isso não é... É assim, isso não é muito... Não estou muito a isso, não é? Apesar de que eu acho que é algo incrível e acho que não é algo que esteja assim tão longe, porque realmente ainda este ano... Nós ao Modíssimo, no início do ano, penso que foi este ano, e eles tinham lá uma empresa que estava realmente a fazer com nanotecnologia. Eu, se não me engano, acho que era para pôr no casaco, para o casaco aquecer, acho que era algo assim, não tenho a certeza. E eu imagino que seja para uma aplicação para esportes, para quem faz desporto no inverno, não é? Aqueles esportes mais radicais, não propriamente para o dia-a-dia, apesar de que eu tenho sempre frio, adorava ter uma coisa dessas. Se bem que hoje não ia ter muita utilidade, não é? Mas, portanto, não, eu não acho que esteja longe. Agora, as aplicações possíveis e isso já acho que já sai um bocadinho da minha área. Claro. E acho que é uma questão de trabalharmos todos em conjunto, como todo no mundo, não é? No, ninguém faz nada sozinho, eu acho. Portanto, é seguir esse caminho e tentar inovar cada vez mais. Pode-se falar marca aqui? Acho que sim, não somos patrocinados. Ou então podemos vir a ser patrocinados. Então tá, patrocinem. Ou vocês patrocinem o vosso evento. É, patrocinem. Mas assim, se for ver as grandes marcas, principalmente ligadas à parte de esporte, pega Nike, pega Adidas, pega, sei lá, aí tu vai, eu tô pegando essas duas e tudo, elas trabalham muito bem a parte tecnológica dos tecidos, né, para quem faz, então dessa coisa de tu suar e não ficar molhado, de ele ser respirável, de ele secar muito rápido, de ele ser antibactericida, né, então isso já vem acontecendo, né, por isso que eu digo, fazer uma roupa e tu ter um propósito nessa roupa, né, e tudo é um trabalho de pesquisa muito longo. Tem que ver qual é o teu foco, qual é o teu core, né? Onde tu quer trabalhar. Ok.
E pronto, se não têm mais nada a adicionar e se não querem falar, eu aposto que vocês têm as sapatilhas que apertam sozinhas, só que não querem é falar sobre elas, mas está escondido aí no segredo. Portanto, já estamos com uma hora de emissão, que é o normal. Não sei se querem adicionar alguma coisa à nossa conversa, se for alguma coisa pendente. Se não... Só que estejam atentos ao moda e às pois redes sociais não moda. Era isso que eu ia dizer. Estejam atentos às redes sociais da Associação de Moda do Estado de Mim, também, não é? Ao núcleo do curso de Design e Marketing de Moda. Estejam atentos ao moda, ao evento de moda no Estado de Mim, que vai acontecer no próximo dia 5 de junho. Portanto, na próxima sexta. Próxima sexta. Já sabemos que vai passar no YouTube mais para o final da tarde, portanto, estejam atentos para ver. Ok. E é tudo. E agradeço às 5 a vossa participação e espero vestir alguma peça desenhada ou marketeada, vendida por vocês um dia destes, ok? Pronto, e então vamos terminar a emissão e obrigado a quem está a assistir. Obrigada. E a vossa participação. Obrigada. Agradeço. Obrigada. Obrigada.